Vamos cortar para mostrar como faz a esterídia? Sim, sim. Agora, o que acontece? O bambu tá bem manejado, então é fácil tirar. Você vai tirar com esse serrote, cara? Você tira com serrote e tira de chinelo. É um bambu que a gente cresceu com ele. A gente cresceu com ele, a gente conhece. De vez em quando veio conversar com ele aqui, a gente conversa bonito, sabe? É. Entendeu? Não conversamos bem. Sempre deu tudo certo. Entendeu? E a galera do curso vem aqui também, corta. Entendeu? Esse serrote aqui, ó. Fica um serrote bem com travado. Dente de tubarão. É, não, não. É um serrote que tem um dente de tubarão, que a gente fala. Isso, dente de que tubarão? É um dente para cada lado. Sim, mas eu tenho um serrote assim, cara. Não, não, não. O travado, você joga um dente para cada lado. Então, e esse? Ele não. Esse aqui já é alto travado já. Esse aqui já vem de fábrica, alto travado. Mas não destrava? Entendeu? Oi, não. E também quando perde a molação já era. É um metal. É mais caro. Ah, só tá. Só que agiliza a vida. Entendi, entendeu? Tá. Só que agiliza a vida. Vamos tirar esse colmo aqui, ó. Tá mais para fora, tá mais maduro, né? Você reconhece também por... É líquen que fica em cima dele, é isso? Isso. É líquen. Gente, essa do serrote, cara... Você vai serrar no nó, não? Isso, acima do nó. Acima do nó. O que acontece? O bambu tá caindo pra lá, né? Entendeu? Eu vou começar por aqui. Então você vai aproveitar o máximo aí embaixo, né? Isso. Se eu começar por esse lado aqui... A hora que estiver na metade aqui vai rachar de fora a fora. Rachar, então você dá um. Tem que começar pro lado que ele tá inclinado, né? Isso. É igual a árvore também, né? Ele, faz isso. Ah, você faz ele o. Ele já tá meio. Você faz a boca. Isso. Meu, esse serrote é bom, viu? Não é? Oba! O jeito mais fácil que eu conheci de tirar o bambu é com machado, cara. Aí, ó. Tira aqui, ó. Tira uma boquinha. Aí, ó. Aqui, ó, já dá pra ver toda a parte de fisiologia da planta aqui, ó. Ó, pra você ver esse corte aqui, ó. Eu gosto de cortar no serrote, ó. Tá vendo aqui, ó, todos os pontos aqui, ó. Todos esses pontos aqui são os pontos que tem o xilema e o floema. Esses pontos conduzem o xilema, a água da raiz pra planta toda e o floema... pega o carbono lá na folha e conduz aqui para baixo. Esses pontos são bem distribuídos na parede. Esses pontos vão diminuindo de tamanho, de dentro para fora, né? E esses pontos que vão fechando e vão dando a resistência físico-mecânica para o bambu. Uhum. Entendeu? Tá certo? Então, aí o bambu, quando se encontra com essa cor já meio marronzada aqui assim, ó, é que tá bem lignificado. Ele tem uns 4, 5 anos. Tá, quanto mais marrom, mais lignificado. Isso, mais lignificado, entendeu? Então. Aí, ó. Esse aqui é o corte anatômico. E eu sempre lindo, faço né? Isso pro pessoal. Pô, isso aqui é bonito demais é aqui, bonito, ó. Né, você pega cara? Isso aqui, dá uma lixada. É. Dá uma lixada, pinta. Isso aqui fica bonito. Isso aqui é, tem até uma beleza, né? Isso aqui explica também a questão do bambu, tudo, né? E aí esses vasos fecha. Uhum. O colmo morre, mas já tem novos. Saindo lá de baixo. Novas gerações vindo que vai sustentar o rizoma, né? Tá certo? E aí aqui, ó, vai agora a gente vai cortar. Serrar pro lado de fora. Isso. É, o bom de serrar o bambu é, tem que ser serrado, viu? O bambu não pois pode é, ser o machado. O machado ele corta, né? Chega uma hora que vai ele vai rachar, empurra, né? Daí ele racha, entendeu? É, tem uns machados, tem um pessoal que trabalha com machado que é fenomenal. Mas a maioria dos machadeiros... Se não tiver um machado arrebenta, top, arrebenta. Entendeu? Então aí tem que ser com serra ou serrote. Ele já vai cair, né? Já. Então eu já vou sair pra cá pra ver. Vai lá. Ah, ele não desamola o serrote? Desamola. O bambu é rico em sílica. É. E a sílica que dá a resistência ao bambu. Né? Se tivesse areia aí. E aí, é. E aí ele desamola. O bambu age ferramenta. Então o serviço de bambu, às vezes gasta é um pouco caro, mas por causa dos ferramental. Que gasta ferramenta, cara. E aí você consegue aproveitar esse serrote depois? Não. Pra outra não. coisa? Não. Não. Porque ele tem a dureza que vai quebrar. Ah, não, já era. Já tentei amolar já. Não dá. E não dá. Eu tô tentando pedir um patrocínio. Daí, vem, só pra poder pôr nos cursos e tal, a galera fazer um kit, essas coisas, né? Porque a gente fala muito você dessa gasta marca. Gasta muito, né? Entendeu? Tanto as brocas, treina, tudo a gente usa dessa marca, é muito bom. É. E aí, a gente tenta pedir um patrocínio, né? Já tentei falar pelo Instagram, nem responderam. Um kit.
Patrocínio que eu faço só de material, tipo um kit serrote, trena e duas brocas. Vai sair barato pra eles, cara. Não, e aí a gente divulga e a gente faz um sorteio. No. De repente um kit completo com a bolsa e mais algumas coisas, faz um sorteio num curso e tal. Divulga. Aí se tiver alguém da Irving assistindo. O quanto que eu já vendi da Irving por aí, meu Deus do céu, mas é que muito vendedor. Opa. Nossa, o que a gente fala... E agora, a próxima etapa? Aí o que acontece? Você vai ter que saber para que você vai usar, né? Aí o colmo do bambu, ele começa lá, ó. Vai. E aí ele vai afinalando. Tanto vai afinando o colmo, como vai afinando a parede interna. Entendeu? Tá certo? Então, muitas vezes, a gente pega a parte da base, esse bambu aqui é um bambu pequeno, né? Mas os dendrocálamos que a gente corta, a gente pega a parte da base 7 metros, tira. A outra parte de cima também dá, às vezes, 7 metros. Entendeu? E aí a gente também tira para estrutura. Ah, mas às vezes a gente tira para esterídia, entendeu? Então a gente pega a parte da básica, a parte mediana e pra tira para estrutura e a parte de cima para esterídia. Pra esterídia. Né? Eu vou cortar aqui esse bambu aqui no meio aqui, ó, só para vocês terem uma ideia da. Mas você corta aí no meio? Não. Acho que você quer cortar no nó. É porque que acontece? Na hora do manejo ali, você não tem muito... Eu vou cortar mais um pedaço para fazer esse delírio aqui. Nossa, que rápido que você corta, cara. Esse serrote é maravilhoso, bicho. Eu já usei serrote para cortar, às vezes você sofre, viu? Ah, então, ferramenta certa, técnica certa, cuidado da planta, tudo isso e conhecimento, é um conjunto, né? Tudo isso é um conjunto, cara, que contribui muito. E às vezes é menosprezado, as pessoas... Não, cara, eu vi que você tem uma destreza para trabalhar com isso. Aqui, ó, olha aqui, ó. A diferença, né? De parede aqui, ó. Sim. Né? Então, ó, é o que acontece. Isso aqui para estrutura, muito bom, né? Isso aqui para estrutura também dá. Isso aqui é tipo a coluna. Né? Isso aqui pode ser um caibro. Né? Então o bambu, ele na própria anatomia dele ali, na própria morfologia dele, né? Na própria morfologia dele você já vê situações ali de uso. Né? E aí aqui, ó, vamos fazer a esterídia. Né? Vamos mostrar a esterídia. Você vai pegar nesse comprimento, né? Aqui, ó. E aí a gente faz a esterídia até maior. O bom é fazer uma mesinha. De bambu mesmo, assim. Por causa da altura, por causa da altura, porque senão acha coluna. É. E aí, ó, ela é bem simples, ó, com machadinha assim mesmo. Não é machadão, né? Igualzinho o pessoal faz na Colômbia. Inclusive na Colômbia tem até campeonato de esterídia, quem abre mais rápido e tal. Ah, é? É, ó. Competição. Ah, olha só. E aí você vai fazendo meio aleatório, né? É. Não na continuidade, aliás. É, você não consegue. Você nem consegue. Um ou outro, né? Você acerta, é. Você acerta, mas tem que ser aleatório. E você vê que é bem rudimentar, né? Não é uma coisa... Sim. Não é uma coisa assim que exige uma técnica, né? Exige mais prática. Você se corta de vez em quando com o bambu, não? Corta. Normal, né? Normal. Ainda mais nessa parte de manejo, assim. Aí, ó. Abri ela toda. Dá uma jogada, né? Aí você dá uma jogada. Aí, aqui agora... Você vai ter que abrir uma linha agora, não, né? Não, aí você escolhe uma aí. Cara, olha que coisa linda. Aí. Já é uma esteira, bicho, olha só. Já é uma esteira. Aí, pra deixar ela aberta. Normalmente, quando a gente abre no mato, a gente põe ela assim, no caminhão. Aberta? Né? Com a casca pra cima. E aí vem com outro bambu estrutural por cima pra fazer peso. Quando ela chega abertinha, top, pra pregar. É, melhor, é que ocupa menos espaço pra carregar também, né? E com isso aqui, você faz a vedação da casa. E que delícia faz a estrutura. Então o bambu é uma planta super versátil para construção. Mas esterídia é novo, como eu falei a palavra. Né? Foi eu que inventei
Mentei não, na a palavra lida, surgiu, foi na forjada, divulgação, né? Foi forjada ali na coisa, né? E aí dá pra fazer várias situações com o bambu nela. Então, se não me engano, em Recife foram feitos modelos de casa com bambus vulgares e puseram esterilho de bambus vulgares sem tratamento, rebocado. Só que aí rebocado dos dois lados. Então, tipo assim, imitaram um pau-pique, né? Que o bambu dentro do pau-pique fica lá dentro da massa e não tem acesso ao bicho, né? Bem acabadinho. E aí fizeram também esterídeos, bambus vulgares rebocado. Aí não deu problema. E também não deu problema. Tá então, até hoje lá. Só que daí fizeram uma massa de terra com bastante cal. Isso, entendeu? Isso. Eu não sei a proporção. Porque o cal tem uma aderência boa com o bambu. Eles estudaram isso lá na Colômbia, né? Porque nem todo mundo tem acesso ao piche para rebocar a parede lá, né? Como ela é bastante entrenhada, e você vai pôr ela na horizontal na parede, segura, né? Segura. É. Entendeu? Tá certo? Daí depois vem aqui, eu não trouxe a parreta, mas é com uma parreta aqui, ó. Você vem aqui. Ah, então. E limpa. Entendeu? Deixa ele desse jeitinho. Isso. Com uma parreta que você vem aqui, com ela aberta aqui, né? É, isso se você não for colocar dentro da parede, né? Se for dentro da parede, não precisa tirar isso aí. Não, tira, tira. Melhor pra transportar, pra palidar tudo. Uhum. Você vem com a parreta aqui, é rapidão, tira. Entendeu? A moladinha. Não tem erro. Essa aqui seriam as esterídeas. Legal. Então, vamos retomar. Pra que serve isso aí? Serve pra vedação. Parede. Vedação. Vedação, elemento de vedação em construção. E cobertura também. E cobertura também. Eu não sei se a gente já falou, né, na gravação, que hoje que a gente começou a conversar antes, eu não lembro. Não. Não falamos. Então, vamos falar como é que você usa isso para vedação. Então, a vedação é o seguinte, a gente constrói primeiro, as casas de bambu começa primeiro pelas estruturas, pelo telhado. Você põe os esqueletos, telhou. Como a casa de pau-pique, né? Isso. Você começa pelo telhado, né? E aí você tem uma vantagem, que você trabalha na sombra, trabalha no sol. É, sombra. Qualquer tempo. Qualquer tempo. Sol, chuva, você tá abrigado. Isso é importante. Daí depois você vem com as colunas de bambu entre o estrutural da casa, né? Não pode pregar esterídia nas colunas estrutural da casa, hein? Tá certo? Então tem uma coluna aqui que sustenta o telhado. Você tem que vir com um bambu aqui do lado e com um bambu do outro lado. Ah, aqui. Não pode pregar na estrutural, né? Na estrutural não. Tá. Aí o que acontece? Você põe as colunas lá, conforme a versão da casa. Se tem janela, se tem porta, você faz lá, né? Põe um esqueletão lá. Daí depois você vem pregando as esterídeas de um lado. Pregando com e do outro. Prego mesmo? Prego 13 por 15, 13 por 18. Mas quando você prega o bambu no. Não. Prego no bambu num racha? Não. Não. Mas racha, a gente prega muitos pregos. Por que o meu rachava, então? Prega muitos pregos. Não, é o 13 por 15, 13 por 18. Tem que ser esse. É esse que nós ajustamos aqui no Brasil para poder pregar esterídeo. Não tem que fazer se furinho. Se for mais grosso... É. Não. Se você quiser na parafusadeira também pode, mas dá no prego. Dá no prego. É, dá no prego. Tem... São 8 casas feitas, nunca deu problema. Uhum. Entendeu? É, mas 8... se tiver, vai rachar na hora já. É, né? E outro também, esse bambu não é estrutural. Sim, ele é só... Entendeu? Ele vai acabar apoiando a viga ali, que você vai pôr na viga do telhado? Beleza, vai ajudar. Mas ele não é estrutural. Tendo em vista que você vai ter, às vezes, numa parede, num vão de 5 metros, você vai ter 10 bambus desse pregando esterídia, tá certo? Pô, os 10 vai rachar, beleza. Mas assim, a esterídia que é a parada, ele não vai... se ele rachar, né, ele não vai soltar a esterídia. Uhum. Entendeu? Uma vez a esterídia grampeada, tudo certinho, rebocada, já era, já lacrou. Uhum. Né? Ele não vai ter mais acesso ao tempo para poder rachar. E mesmo assim, só o bambu mais fino que racha. É os, né, mais finos? Ah, é, tá. O da base ali que é mais grosso, que é o que normalmente a gente faz a estrutura da parede, eles não racham não, entendeu? Essa é a parte da vedação, né, que a gente Isso. falou. Você coloca essas esteiras e depois você reveste com o que isso aí? Com calfitice. Calfitice. Isso. O que é o calfitice? Calfitice é aquela massa que eu falei pra você ali, que é 7 de terra, um de cimento, de areia, um de cal e um de fibra. Tá, isso, né? É uma consistência meio... como se fosse uma tinta grossa, né? Isso, é. Fica uma massa mesmo, um rebocão mesmo, fica uma terra. Só que você passa com brocha? Com luva. Luva plástica, por causa do cal de cimento, entendeu? Eu pensei que era com brocha.
A gente pega, bate na betoneira ou faz na lona, ou um dos dois não dá pra fazer na enxada por causa de muita terra, e depois estica ela com a mão, e aí deixa num centímetro. Né? Vai com a luva plástica e estica. Se você quiser deixar esse acabamento grosseiro, tudo bem, se não você passa deixa lisinho, você pega um sarrafinho de bambu mesmo e passa. Né? Se você quiser deixar ela reta para poder receber azulejo, essa massa recebe azulejo, recebe qualquer tipo de tinta, é uma massa muito boa. Então, mas não precisa ter esse tecido também? No tem que ter. Tem que ter. O tecido ter. E... Primeiro você passa um pouco da massa. Eu passo o piche. O piche para vedar, né? Joga areia. Né? Fica milanesa. Ah, é? Olha só. É o chapisco. É. Né? Depois eu venho com a massa. Como eu entrego casa, o Chico, até tem um painel desse na chuva ali já há muitos anos. Já seu pai falou. E esse painel tá ali na chuva de teste ali e até agora não descolou, sabe? Por causa justamente tá com piche, sabe? A areia é mais para dar... A areia gruda no piche e seca. Daí depois fica uma textura de lixa. Que pega bem. Isso, ó. Daí fica uma textura de atrito, que daí a massa gruda legal. Ali, aí você passa uma vez a massa, depois você coloca o tecido e depois outra massa. Não. Não é assim? O tecido já põe já na final. É no fim? Esticou ela, alisou, tá legal. Põe ali o tecido úmido ali, pum. Ah, e já era. É lá no fim que você coloca o tecido? Isso. Ah, para não bater e quebrar, entendi. O tecido tem que ficar na superfície para poder não soltar terra, entendeu? Olha só. Certo, solta um pouquinho ainda, mas muito menos. E também para evitar as trincas, né? Entendeu? Tá, o bambu dessa forma evita a trinca da massa pro lado de lá e a tela evita a trinca pro lado de cá. Tá. Como é um centímetro mais ou menos de reboco, entendeu? Tá certo? Mas assim, pode dar trinca, né? Então o bambu evita pro lado de lá e ajuda pro lado de cá. Tá certo. Então é segurança, né? A gente... eu falo para as pessoas assim, ó. Voltei a trabalhar com material de antigamente. Bambu e barro. Mas com uma forma de tecnologia. Trabalho na... O pessoal tem um termo roots hoje, né? Trabalho na rotaria. Trabalho igual um roots, mas não faço rutaria. Entendeu? Rutaria que nem roots, rutaria que nem roots. Mais ou menos, né? Mais ou menos. Aquele que você vem aqui com uma machado que corta um punhado de bambu aqui e forma uma casa, eu tô morando aqui. Não, eu corto, trato, limpo, do acabamento, né, faço tudo certinho. Então a gente trabalha igual roots, mas não faz rutaria. Trabalho com os materiais de antigamente, mas não conforme antigamente. Trabalho com uma técnica moderna. Uma sofisticação. Né? Porque o mundo hoje, né, Chico? Hoje tem uma transição, né, Chico? Não tá. Né? Hoje o mundo tá em transição, né? Você acha que só hoje? Não. Eu acho que sempre teve. Eu acho que sempre teve, mas é assim. É porque a gente tá vivendo. Mas hoje, né? Nos dias de hoje, assim, tem uma transição que eu falo no sentido. Tá muito rápido, talvez. Tá muito rápido um lado de desenvolvimento tecnológico e as pessoas estão sendo super absorvidas por isso. Tá, e tá puxando então pro outro lado também. E tá puxando pro outro lado. Então tá vendo uma transição. Eu falo isso porque nesses 10 anos dando curso no Brasil inteiro, tendo alunos do Brasil inteiro, eu vi pessoas de todas as áreas, de tudo quanto é faixa etária, raça, de tudo. Vim fazer curso de bambu. Ah, sim, o interesse é geral. Para poder, o curso de construção é o que bomba, assim, curso de construção com bambu. Esse? Geral, que é... É a coisa da casa, né? Isso, eu quero isso. Fazer a minha e aí, casa. Exatamente. E aí, cara, eu tô vendo que tá tendo uma transição, assim, até psicológica mesmo, da pessoa fugir mesmo daquilo dali para poder se encontrar com uma outra forma de viver, sabe? Entendeu? Mais natural. Mais natural, isso. E essa transição tá muito forte. Tá bombando, tá muito forte, entendeu? A transição sempre aconteceu, né? Mas hoje, nos dias de hoje, que eu tenho visto, assim... Não, tá exacerbado, né? Realmente, porque nós fomos muito para um lado de se isolar da natureza e agora tá tendo que voltar, né? Eu acho que é isso. Ô, Bruno, vamos falar então daquilo que você quer dar foco na sua vida agora, que parece que é a coisa dos cursos? Vamos falar. É o que você chama de curso? Isso. Pode ser. Tá vendo dois aí? Não, mas acho que eles pararam ali. Sim? Então, os cursos, né? Vamos falar um pouco dos cursos. Isso. Tá.
Nós estamos em Caçapava, acho que nem falamos que nós estamos em Caçapava, São Paulo, Vale do Paraíba ainda, né? Não. Sou pé da Serra da Mantiqueira. Eu sou tudo aos contrários. É. Vai lá. Quando eu comecei com esse negócio de bambu, né, muito cedo e tal, quando eu entrei na faculdade, que eu vi assim que dava pra mim fazer, ensinar e tal, e aí teve uma semana de cultura, num restaurante chamado Erva Doce, onde que eu estudei, e era no alojamento, né, eu morava no alojamento na Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, e tinha semana de cultura. Bruno, quer dar uma oficina? Quero. Cobertura de sapê, que eu tinha feito aqui. A galera achou o máximo. Tinha? Você achou sapê fácil lá, não? Achei lá no meio do mato. Bastante. Lá. Aí, peguei e falei assim, não, vou dar um curso de cobertura de sapê. Daí fui lá eu dar o curso de cobertura de sapê. Daí beleza, daí rolou o curso de certinho. E eu vi que eu tinha um feeling pra falar. Que a galera foi um arquiteto fazer, esse arquiteto me chamou pra ser estagiário dele com bambu. Aí você sacou que você tinha essa esse lance. Ele falou, puta, mano, você fala bem, você diz bem. Eu falei, puta, opa. E aí começou. Uhum. E aí depois de um ano, assim, eu dei uma palestra de bambu lá, que eu reuni um punhado de material de bambu. Dei uma palestra de 2 horas lá. E a galera se amarrou, foi mais de 100 alunos lá, foi massa. A galera, caramba, mano, que louco. E aí eu falei, opa, beleza. E aí começou isso aí. Daí depois eu tranquei a faculdade e tal, deu rolê. Quando voltei, depois de 2 anos, voltei, palestra, mini curso, palestra, mini curso. Eu falei, caramba, velho, também. Daí fiz alguns cursos na faculdade lá com o pessoal, no final de semana. Depois veio a oportunidade do Pindorama. O Pindorama, ó pra você ver, o Nilson foi lá pra roça lá fazer o Pindorama. Vamos fazer. Beleza, fazer isso, fazer aquilo, fazer um galpão pra tratar bambu, fazer as obras de bambu, beleza, isso aí. Cara, vamos dar curso, Nilson. O Nilson, não tem perfil. Vamos dar curso, Nilson. Não sei o quê. Vamos. Começamos com os cursos. Não vai deixar mentir isso, não. Começou os cursos, começou mais ou menos uma história assim, que não queria, eu queria. É. Daí ele ficou meio apertado de dinheiro, começou a investir na roça, achando que aí a roça ia ser. Daí ele quis. Daí quando ele viu, ele falou, opa, mas esses cursos aí, velho. E o negócio começou a bombar. Gira, né? Sem ter nome, sem ter nada. Mas e como ele trabalhava muito na internet, começou. E aí o curso lá foi de 4 dias com a cadeia produtiva. Aí, cara, que eu vi, eu falei, opa, mano, eu tenho feeling pra dar aula. 1, 2, 3 cursos. Daí eu falei, nossa, pô, eu construo, eu planto, faço projeto, opa, eu tenho esse feeling pra dar aula. Eu falei, eu vou cair em cima disso. Só que pra você dar um curso legal, pra você dar um curso e saber o que você tá falando, você tem que praticar bastante, você tem que saber realmente. Pra não ficar uma coisa voada. Claro. Entendeu? Pra não ficar um negócio meio que você começar um assunto, o assunto não ter volume. Falar de ouvir dizer, né? Entendeu? Falar de ouvir dizer. Não, o curso que eu dou hoje aqui é um curso de experiência com 25 obras, é um curso de experiência com todas as espécies de bambu e potencial para construção, é um curso que eu mostro aqui a coleção de bambu. A gente mostra toda a parte de cadeia produtiva, igualzinho mais ou menos que a gente fez aqui no vídeo. Só que aí, é lógico, a gente vai ter aulas mesmo, a gente fala mesmo, destrincha. As pessoas perguntam suas dúvidas, a gente pratica, né? Então a gente tem um curso bem compacto, assim, a nível de cadeia produtiva de bambu e pra Brasil, sabe? Entendeu? Pra você trabalhar com bambu no Brasil. Pra nossa realidade. Pra nossa realidade. Tá certo? E aí. Seus cursos são assim de vários dias, isso? Sim, sempre sim. São. E aí, os cursos começou com 4 dias lá no Pindorama, e aí a gente viu o cara meio curto. Daí começamos a fazer curso de 6 dias aqui. O primeiro curso de 6 dias foi meio frustrante. A gente fez uma metodologia e tal, até fiquei meio assim. Mas a galera se amarrou por causa da didática, a gente falou, fez, se divertiu e tal, foi massa. O segundo curso, que a gente fez o pré-moldado do chalé ali, daí o negócio ficou legal. Porque daí a gente conseguiu realmente concluir a obra. Aí, tendo em vista que a gente vai fazer agora um curso em janeiro, vai fazer um galpãozinho, e eu quero concluir esse galpãozinho com o pessoal, daí eu pus para 8 dias. É um galpãozinho, né? Semelhante àquele do isso, início do isso, vídeo. De 6x8, mas a gente vai fazer uma tesoura tradicional brasileira. Ah, é? A gente não vai fazer nada ousado. Mas você vai fazer com bambu mesmo? Com bambu, tudo em bambu. E aí a gente vai fazer uma tesoura tradicional brasileira, nada muito ousado. E aí a gente vai estar fazendo esse curso de 8 dias. E em paralelo com esse curso, né, com a parte de obra, que vai ser o maçante, que vai ser o mão na massa legal, eu vou ensinar toda a cadeia produtiva, entendeu? Como plantar, tipo, como fazer muda, como cortar bambu, como fazer esterídia, como tratar, né?
Eu vou ensinar tudo isso aí. Então, né? Falando de cadeia produtiva, qualquer variedade você recomenda plantar ou você tem uma de sua preferência? Não, não. As variedades a ser plantada pode ser os dendrocálamos, os guaduas, os filostax e os bambusas. Esses são os gêneros. Dentro dos gêneros tem as espécies. E aí a pessoa tem que saber o que realmente ela vai fazer. Né? Se for para construção, a gente aconselha a plantar dendrocálamos asper e o guado angustifolia. Tá certo? Tá. O filostax pubens, o moço, também serve para construção. Né? Assim como o bambus vulgaris também. O bambus vulgaris tem a particularidade dele de ser meio torto e ser um pouco menor. E o filostax pubens tem a particularidade de ser lastrante. Então, pessoas que têm terreno pequeno, plantar um filostax pubens pode ter uma frustração depois. Então, você tem que considerar, né, o uso e a sua propriedade também. Isso, tem que ter um planejamento. Agora, né? Parece que eu andei em alguns lugares do Nordeste e não dá bambu, cara. Você já viu isso? Sim, tem os filostax, que é de clima temperado, no Nordeste já é um pouco mais difícil, mas vai. Vai. Tá certo? Vai. Entendeu? Então é porque ele não tem o... Não tem. No Nordeste, eu não sei o que aconteceu com a história da colonização, que não foi tanto bambu para lá, sabe? Então, porque o bambu não é nativo do Brasil? Não. Ah, então. No Brasil, a gente tem 232 espécies de bambu nativo. É introduzido, né? Ó, deixa eu contar a história para você. No Brasil, a gente tem 232 espécies de bambu nativo. O Brasil é o país que mais tem espécies nativas do mundo. Porém, as espécies nativas do bambu no Brasil... Não serve para construção. Não serve, não tem potencial físico-mecânico para construção. São espécies herbáceas. Os taquarussu, as taquarafoca. Tem, né, os guaduas na Amazônia, ali no Acre, ali. Que já é A maior floresta de bambu do mundo nativa fica ali no Acre, Amazônia, que é a guada angustifolia. Só que a Colômbia usou muito guada angustifolia. Então a Colômbia fala que é nativo deles. E alguns botânicos falam que o guada é nativo do Brasil. É. Tá certo? Mas é daquela região, de qualquer jeito. A gente tem aqui o guada taguara. Taguara? Evel, vamos deixar essas coisas aqui e vamos conhecer as espécies. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu. Agora, espécie nativa. Agora você falou uma frase mágica. Vamos conhecer as espécies. Pode deixar os bambus e depois eu recolho. Eles vão vir um pessoal aí à tarde aí. Eu vou pôr isso pra trabalhar já. Ah, é? Não, vamos fazer um ranchinho lá em cima, lá. Vamos tratar uns bambus. Bom, nós temos que depois passar ali pelo mural seu, né? Aquele muro que você fez. Um painel, aliás. Sim, depois não é forte ali. Não tem importância. Aí, ó. Aqui, ó. Ó. Esse aqui é um bambu. Esse aqui é do gênero Merostax, que é um bambu fino. Quer ver? Vamos tirar uma coceira dele ali pra você ver. Aqui, ó. Essa coceirinha aqui, ó. Isso aí é taquarapoca? É, chamar de taquarapoca. O bambu, ele é secundário. O que é secundário? Ele vem depois na sucessão que já ecológica. Tem... Ele vem depois que tem já uma matinha, tá certo? Então aqui, ó, esse aqui é um bambu nativo, né? Esse aqui é desse potencial, desse porte que tem os bambus. A Mata Atlântica é o bioma que mais tem bambu nativo no mundo. São 151 espécies. Sabe aquele carafá? Entendeu? Carafá, você conhece? Não. Não conhece? Depois eu te mostro. Ah, são 151 espécies de bambu nativo, porém são herbáceas. Serve muito para artesanato, né? Cestarias, tudo. Sim, né, serve para peneira. Mas assim, para construção não. Não. Né? Então, o que vai servir na construção? Forro. Entendeu? Forro. Entendeu? Decoração, em geral. Aqueles painelzinhos para pôr prato em cima. Uhum. Né? Um biombo. Artesanato, né? A parte artesanal, a parte de decoração da casa e artesanal. Então a gente tem esse bambu aqui, que veio, ó, pra você ver, plantei um punhado de bambu e a gente deixou o mato crescer. Eu tenho pelo menos aí... Isso aí veio sozinho. Veio sozinho. Eu tenho pelo menos umas, sei lá, eu já contei para umas 50 toceiras desse aí. É mesmo? Que veio e nasceu sozinho aqui em casa. Aqui. Que legal, então a gente, cara, plantou tanto bambu aqui, o sítio parece que chamou atrai o bambu nativo. Atraiu o bambu, entendeu? Tem muito bambu. E eu não uso. Eu tô a fim de chamar algum artesão, algum mestre artesão, pra vir aqui dar um fim nisso se aqui. Se você quiser, entendeu? Eu posso chamar pessoas. Sim. Que podem se interessar. Entendeu? Com pessoas que sabem.
E aí fazer uma parceria, de repente a pessoa vem, ó, Bruno, faço esse forro, faço isso aí. Até tem um amigo meu que faz as paradas, mas daí agora ele tá lá, ele achou um bambuzal desse aí grande lá perto da casa dele, lá não quer sair de lá. O cara que trabalhou 6 anos comigo em obra, aprendeu, chegou em mim, ô Bruno, eu quero fazer a minha vida agora. Eu falei assim, você não vai ficar chateado comigo? Eu falei, lógico que não, velho. O que eu mais quero é isso, é cara. Isso com 6 anos com as próprias pernas, velho. É isso aí. Entendeu? Eu falei pra ele assim, não sou novela, não, pra você ficar me acompanhando, não, velho. Pô, você acha que sou novela, rapaz? Que sou ótimo. Novela não, mano. E aí, eu queria alguma pessoa que viesse e fizesse. Já sei quem. Uns forro, alguma coisa do tipo, que é o que tem o valor agregado, e a gente fazia uma parceria. Uma troca. A pessoa poderia fazer, trataria, vendia e vinha um preço em comum para os dois, um preço, né? Uhum. Esse é correto para as duas pessoas, tudo preto no limpo para não ficar, né? Maravilha. E aí tem um bambu em potencial para uso, entendeu? Você tem quanto? Você falou? Cara, acho que tem umas 50 toceiras que eu já contei por aí já. Tem umas toceiras aqui para cima, que é maior grande. Que essa. É, maior. Ah, então não, tem dá. As toceiras aqui que é grande, tem toceira lá para cima. Tem de Taquarussu também, tem. Não? O Taquarussu, cara, eu tenho uma só. Uma só. Isso, e, aqui, também, isso aqui é Caraguatá ou é ananás? Não, isso aqui é um pérola cilíndrico. Que isso? Sei que você come o, um o caroço. Isso aqui foi na minha época de agrofloresta que eu trouxe que esses, isso, esses abacaxi, entendeu? É um tipo de abacaxi? É um abacaxi, é o pérola cilíndrico. É um abacaxi pequeno, cilíndrico, assim, ó. E você come o miolo de dentro. Come o miolo dele? Come tudo, aqui não é duro, sabe? É mole. Sei, sei. Ele é um pouquinho mais duro que a carne que você come, mas ele é molinho, você come. E ele é super doce. Inclusive, tem que. Acho que foi a floresta que eu fiz. Isso, então, isso que eu ia falar, isso aqui é de sombra mesmo? Era no começo, nas agroflorestas você põe, daí um pouquinho de sombra ele tolera. Agora que chegou já no estágio, tem que tirar. Já grande, eu tenho que cortar. Já tem algumas árvores que eu plantei aqui, ó, tem jatobá, tem. Isso aqui era o que? Era pasto quando você começou? É, aqui era desmatado. Aqui era bem desmatado. Tudo isso aqui, ó. Era bem desmatado aí, ó. É... Tem o que isso aqui? Uns 10 isso aqui anos? É... Tem, uns 15. 15. Uns 15 anos. É angico. Você introduziu umas espécies aqui? Introduzi, ó. Outro angico grande que eu plantei aqui também. E tem eu tenho um xodó aqui no sítio. E os bambu é... Mas como o bambu plantei demais, já trabalhei muito com bambu já ficou meio... Né? Aqui, ó. Aí tem Copaíba. Copaíba. Ó, outro toceirinho ali de bambu ali, ó. É mesmo. Tá grande, cima. Ó. Esse aqui, ó. Essa árvore aqui, ó. Você pode cortar todos os bambus no meu sítio, Chico. Você pode cortar essa árvore aqui e tá lascado comigo aqui, ó. Qual que é? Jatobá. Olha o fusto desse jatobá. Meu, mas jatobá vai dar uma buta de uma árvore. Sim, não, mas esse olha cara o fusto. Vai dominar. Olha o tronco aqui, ó. Isso aqui pro meu filho, pro meu neto. Entendeu? Não é? Entendeu? O cara... Não, é pra explorar mesmo. Chega mas aqui pode? Cortar. Não pode, porque... cara. Ah, não, mas aí se precisar, um dia tá aqui, ué. Se precisar, né? É, ué, lógico. Se mudar tudo. Não, o negócio vai ser bambu, mas de repente, ó. É, mano, o negócio ter... apertou. Deu uma doença no bambu, morreu tudo. Ó, corta esse cara aí, ó. Aí, ó, óleo de Copaíba. Eu tenho algumas árvores que eu fui plantando aqui. No cara, começo... Você achou canela preta para plantar? Canela preta é uma madeira que para mim é mitológica. Eu quero, então. Eu quero... Eu já plantei bastante bambu, vou plantar mais ainda. Sassafrás. Mas, aí, ó. Esse é angico também. Isso aí, isso é angico? Isso aqui é? É um angico mesmo, ó. Tá lá em cima. Olha só, cara. Como há é que quantos anos eu plantei isso? Mas aqui, é tudo daqui da região, são todas as árvores. Isso, eu que coletava semente fazia. Ah, coletava aqui. Semente fazia, né? Fazia tudo. Isso aqui parece. O que é isso aqui? Isso aqui é algum. Não sei se é esse bipiruno ou. É? Esse aqui, ó. Não sei, isso é parecendo esse bipiruno. Tá aparecendo, né? E aí a gente foi plantando, mas eu plantei muito pouco. Depois eu comecei a plantar bambu e depois fui morar também no Rio e. É, mas tem uma coisa, que isso aqui se cuida sozinho, né? Se não pegar fogo, né? Sim, sim. É, essas são jussaras que tem aqui? Não é, isso, né? Jussara. O pai que plantou. É? O pai encheu de jussara, tem palmeira real também no meio aí. E encheu de jussara o sítio, hein? E uma outra planta aí também que a gente, mais pra frente, pretende explorar o suco, né? Aí, ó. Esse aqui é o Dendrocalamus asper. Uau, que lindo. Entendeu? Cara. Isso é maravilhoso. Eu lembro da primeira vez que eu vi um desse lá na universidade, fiquei maluco. Meu, isso aqui pra mim parece que eu tenho que reverenciar uma toceira dessa, sabe? É muito lindo isso. Muito bonito, né? Então, e desse aí que a gente plantou bastante no sítio, tem umas 300 plantas dele aí. O quê? É a poupança verde, umas 300 plantas. Eu pretendo plantar não pelo menos... Não é 300 toceiras. 300 toceiras. Meu, é muito! É, meu, eu pretendo ter umas 1000, viu?
Caraca, que área que tem aqui? Eu tenho 50 hectares. O sítio, eu quero fazer... Tem 2 hectares de bambu plantado. Tem um guadual plantado aqui atrás aqui do restaurante. Uhum. Não tá indo tão bem. E tem um dendrocalamus plantado lá em cima. E tem vários pontos em outros lugares plantado dendrocalamus. Você escolheu isso aí pela insolação, isso, umidade, isso, solo? E principalmente pela questão de colheita e transporte. Ah, que é crucial. Esse também. Né? Esse aqui não, esse aqui foi plantado, esse aqui foi o primeiro a ser plantado no sítio, então a gente plantou aqui, que eu achei que era um lugar legal. Mais afetivo, isso. Né? Isso. E aí eu quero plantar pelo menos uns 10 hectares de bambu aí, pra gente ter poupança verde, filho, neto, ficar de boa aí, sobrinhada. Você tá pensando em filho, neto? Você é casado ou não? Não. Mas você tá pensando em filho, neto como? Com essa idade? Oi? Você tá pensando em filho, neto com essa idade? Ué? Só fazer um filho, é tão fácil. Ai, ai, ai. Eu acho que você é casado com os bambus, viu, cara? Isso sim. Não, tá louco. Tá louco? Tá louco. Mas é que você tá falando dos filhos, mas não tô vendo eles. Esse negócio de viajar pra baixo e pra cima, tipo. É. Ficar andando, não ter moradia fixa, sabe? Sei. Isso aí, cara. Mano, isso aí não dá pra você ter um... É, você, quando você, assim, então, agora que você vai dar uma parada aqui, quem sabe, né? Isso, é pra isso mesmo. É pra isso mesmo. É pra isso mesmo. Chegou, acabou o casamento, acabou tudo com os bambus. Aí o que acontece aqui, ó, esse aqui é o Taquarussu, ó. Esse é o Taquarussu. É, ué, tem espinhudo, o espinhudo. Né? Que é o guado, ó. O gênero guado se caracteriza por ser isso aqui. Esse aqui é o guado da Mata Atlântica. Ah, é? Né? O Taquarussu é guado, ó. É guado. Só que o Taquarussu, cara, aqui, ó, dá pra você ver, ó. Ele cresce, se ele não crescer na floresta, o guado tem esse problema com floresta. Se ele não crescer na floresta, olha o que acontece. O Taquarussu, o angustifolia fica ainda bem sem floresta. Mas são bambus de floresta, sabe? São bambus de floresta de porte alto. Uhum. Tá certo? Aí, ó, cai tudo, ó. E aí aqui eu fiz uma carreira de dendrocálamos, né? Cara, você fez uma carreira. Aqui, ó, tem vários dendrocálamos plantados aqui, ó. Olha lá, ó. E aqui dá pra ver legal a idade, ó. Você tá vendo que tá engrossando, sim, engrossando. Agora, depois de 8 anos, chegou na sua plenitude e no seu diâmetro que eu queria, ó. Uhum, aqueles dois lá de trás, ó. É, lá de trás, é. Tá certo? Tem os fininhos. Esses fininhos dá pra me tirar, que tá mais maduro, já dá pra me tirar e fazer muda. Que é o primeiro produto que eu vou fazer da poupança verde. Você faz a muda com aquele... Com os galhos. Com os galhos de cima. Aqui, ó. Com os galhos aqui, ó. Pega esse galho aqui, ó. Uhum. Isso aqui é um galho do bambu, né? Eu pego e eu corto aqui. Mas quando assim, ele tá verde, né? Quando ele tá verde. É. Pego, corto aqui, corto um pedaço do colmo aqui, enterro tudo isso aqui na areia. Isso aí na areia. Ah, entendeu? Na areia. Na areia pura. Legal. Eu tenho feito com aquele lugar perto do rizoma, quando tá brotando, né? Sei. Ali foi o que eu consegui fazer de mais fácil. Nossa, que lindo aqui, hein, cara. Aí, ó, daí tem uns dendrocálamos. Tem vários aqui, ó. A gente plantou aqui na beira do lago aqui com potencial para paisagismo. Ele vai dominar tudo isso aqui, vai ficar só o Jussara e vai dominar. Ele domina isso tudo? Ah, domina. Ele dá sombra pro resto das árvores? Dá sombra, é. Só que eu vou manter ele manejado para poder as árvores ir ficando. Ah, tá, para dar uma... Porque as árvores vai sobressaindo entre eles. Mas eu quero manter ele manejado por causa dos Jussaras, entendeu? Tem muito Jussara plantado. Meu pai plantou, sei lá, mais de 5 mil Jussara aqui na propriedade. Então a gente quer ter o Jussara depois pra colher... Colher o açaí. O açaí, cara. Né? Já tem alguns que a gente plantou que já tá dando, mas ainda não tem uma carga. A gente sabe que aqui no vizinho tem bastante e dá muito, dá uns cachos violentos, sabe? Então, o Jussara também é nativo daqui, né? Então... É. E aí, ó. Aí, ó, daí tem uma carreira dentro do caso e aqui... Tem vários, né, cara? Por último aqui, ó, tem um... Um dendrocálamus asper, um dendrocálamus latifólio, que é diferente, é do mesmo gênero, mas esse é o filé mignon dos brotos. Esse aí, no curso de janeiro, a galera vem aqui com meu pai pra colher broto. Pra comer. Pra comer, daí ele faz uma muqueca de broto de bambu. Nossa. Daí a gente pega desse bambu aqui, pega do outro. Eu já vi que faz uma muqueca parece que de broto tem uns bambus que você não precisa, ele não tem amargor, não tem aquela coisa, você já viu? Sim. Já sabe qual que é, não? É, não. Alguém já me falou disso aí, eu não me lembro qual é, pensei que você ia conhecer. Não, não. Ah, quase todos têm, viu? É, então, a maioria tem, né? É, ué, diz que tem algum. Tem. Aqui é a agrofloresta do pai? É, né? Aqui é o jardim comestível. Jardim comestível. É, ué. Ele faz aqui, rapaz. É aqui, esse aqui é bom demais, cara. Araçá, né?
Esse araçá aqui, ó. Por isso que eu tenho que ficar aqui na roça. Esse é o vermelho, não é? Ó, os bambus ficam do lado, você fica aqui, daí você vem aqui com o araçá. Não, esse araçá, ele é grandão e ele dá uma casca grossa. Eu nunca vi isso, cara. É. Uma casca grossa, mas doce, cara. Bom, cara, mas bom demais. Né? Ah, não é só aquele de dentro que é docinho. Não, não, a casca, cara. A casca é grossa, não é a casca fininha. Isso aqui é alguma árvore que você plantou ou não? O que, que é isso? Não, não. Isso é nativo. É nativo. Aí você dá uma, então, dessa coisinha aqui, ó. Cara, isso aqui enche passarinho. Eu não conheço essa árvore. Tinha uma dessa ali maior ali, caiu. Nossa, cara, mas ela tá de passarinho. Ela fica com um frutinho roxo, lota. Olha lá, ó, dá uma olhada ali. Ó, é Dendrocalamus latifólio. Tem um, ó, o Asper, que é do lado esquerdo, e o latifólios. Olha o tamanho da folha do latifólios. É grandona. Essa folha do latifólios, ela tem um valor comercial pra prato de alta gastronomia japonesa, pra enfeite. Ah, enfeite. É, cara. Teve um cara que eu tava fazendo uma exposição em São Paulo. Daí o cara tava com as mudas assim, daí o cara começou a passar a mão nas folhas das mudas. Daí eu fico olhando, falei, putz, o que esse cara tá fazendo? Que se cara rasgar uma folha, velho. Puta, daí eu fiquei só olhando, né? Porque o cara chegou, não falou nada, passando a mão em todas as folhas. Daí foi chegando perto de mim, eu só olhando. E daí ele, oi, tudo bem? Tudo bem? Você vende folha de bambu? Aí você entendeu. É, daí eu falei assim, não, eu acabei não entendendo nada. Falei, ô louco, velho, nunca ouviu falar isso de folha de bambu? Eu falei assim, não. Ele falou, não, para o restaurante chinês de alta gastronomia. Daí ele mostrou umas fotos, falei, beleza. Daí eu peguei umas fotos assim que mandei pra ele. Né, congelei tudo, fiz o processo que ele pediu. Eu falei, ah, vamos ver, cara. De repente eu... Congelou? Paro. É. Congelou para não sair as características... Congela a folha? É, congela para não perder a clorofila, entendeu? Meu, eu pensei que tudo verde. Verde que congela, depois quando ele derrete, né? Não, é folha. Então, mas não. A folha de... Ah, não, mas essa folha é muito resistente, velho. Folha de bambu... Ela, nossa, é meio madeirosa. É, ué. E a folha de resistente tem antibactericida, tem... No Japão, eles embalavam... No Japão e na China, eles embalavam coisas carne... Coisas de preservação. De preservação em folha de bambu. A folha de bambu tem umas características bem diferentes de outras folhas. É porque é uma planta muito antiga, então a característica é muito diferente, sabe? Aí eu falei pra ele assim, eu falei, não, vou mandar as folhas pra você. E dependendo da situação, se você conseguir um mercado bom de folha, eu paro de fazer casa e só cultivo folha, porque é mais fácil. Você pensou nisso? É, ué, ele falou que não é, porque era de alta gastronomia. Era de alta gastronomia. E ele falou que as folhas vinham da China. Eu falei, não, eu ponho folha de bambu, filho. Você ia competir com produto chinês, filho? Aí eu falei, pô, cara, eu vendo pra você, cara, folha que você quiser. Eu levo folha fresca todo dia no restaurante, se quiser. Ah, mas eu duvido que você ia se reduzir ao entregador de folhas para o restaurante. É. Você não ia conseguir, cara. Acho que pelo menos um mês, dois meses, sim, depois. Depois você não ia querer inventar outra coisa. Não tem jeito, não. Vamos chegar ali no painel ali. Vamos lá no painel agora? Vamos lá. Ah, tem o painel e depois tem a casinha, né, que você quer mostrar com... Sim, sim. Eu acho que aí já tá bom a nossa conversa. Então é isso aí, ó. Olha, olha desse lado aqui, ó. Olha lá. A diferença do bambu folhudo e do outro, ó. É o tamanho da folha. É, dá pra ver mesmo. Você tem uns eucaliptos ali também, não? Não lá? Tem uns eucaliptos plantados aí. Tem um pouco aí. Quero plantar também um pouco de eucalipto, porque o eucalipto serve lenha, né? E os moirões. Sim. Os moirões, não tem como, né? A galera fala mal do eucalipto, mas o vilão não é o eucalipto. O vilão é a monocultura. Com, né, certeza, eu também falo isso. O vilão é o homem, né? É o homem com pensamento da monocultura. Olha só, rapaz. O que é? A coisa aqui, uma doença que deu nela aqui, o ácaro. Que árvore que é isso aí? Na lixia. Ah, mas lixia é fatal, cara. E aqui tem só ela, só. No Brasil inteiro, todos os lugares que eu vejo. Aqui tem no Brasil. Então, mas eu tô achando que isso aí já veio de genética, já. Eu não sei, tem que... Falaram que melhor. No início não tinha. Começou então a aparecer agora. Dá sei lá, uns 10 anos pra cá. Aqui, ó. Esse painel. Esse é o painel. Quantos anos tem isso aí, ó? 5 anos. Cinco. Foi do primeiro curso. Aí, ó. Tá aí, com juta, esterídia, tá no tempo. Aqui, ó. Vamos mostrar, ó, pertinho. Não tá saindo, ó. Vai sair na bordinha dele. Mas não tá oco, ó. Tá aqui no tempo aqui, ó. Grudado com piche, tudo certinho.
Então, mas tem o cal, né? É o cal que dá essa. É um cal e o piche, né? O piche também, essa aderência do piche para puxar essa massa de terra. Ah, o piche é para não desgrudar, tá tudo bem. Mas o cal é para não se. Cal e cimento, o cal e cimento para dar aderência. Ah, tem cimento também? Ah, eu não sabia, eu não me atinei para isso, não. Tem cimento também. E aí, a questão do piche com o barro, cara, isso aí foi a aderência perfeita, porque se fosse só bambu com o calfitis já teria saído. Entendeu? Então aí provou que o piche. É o piche que segura. O piche segurou bonito. Cara, agora que eu percebi também, é bambu que tá aí enfiado na terra? Não, é madeira. Ah, tá. Não, o bambu é só pra cima, tá. Né? O bambu tá aqui no tempo também, tratado, não tem problema nenhum. Dá uma olhada aqui por trás, aqui, ó. Aí, ó. Bambu tratado. Bambu tratado aí, ó. Então, o bambu tratado dura no tempo. Pela sua experiência. Cara, eu não sei quanto tempo dura. Eu não recomendo. Eu não ponho bambu no tempo. Não. Faço nenhum serviço de trabalho do bambu no tempo. O bambu começa a se rachar duro, que acumula água, né? Então eu não recomendo não, né? Mas é só no abrigado. Até mesmo por causa do tratamento. Porque o boro, ele é lixiviado fácil se ficar no tempo. Então vai. Ou o sulfato de cobre não. Entendeu? Então eu acho que o que está segurando legal aqui é o sulfato de cobre. Porque o boro já deve ter ido embora. Entendeu? O boro já deve ter ido embora. Né? Contrapartida, esse bambu quando toma sol não fica nenhuma broca quer se alojar, porque a broca também não fica em ambiente ensolarado, entendeu? Ele tá aí de experiência, vamos ver até quando vai durar. Tô achando que o eucalipto vai dançar primeiro, que não tá tratado. Aqui, ó, uma outra coisa aqui, ó, cupim, né? E o cupim não vai pro bambu. Bom, tá tratado, né? Você não tratou o eucalipto, né? E o pessoal pergunta pra mim de cupim e bambu, mas não tem, entendeu? É a broca mesmo. É a broca mesmo. Caruncho, que a turma fala, né? Caruncho, isso. É. Famoso de Nandeas Minuto. Aí, ó. As esterídeas, que as entranhas, como que fica, ó. Né? Aí, ó. Essa aqui é de bambu gigante. Olha o tamanho dessa esterídea aqui, Chico, ó. Nossa, quanto? Deu? Deu quase 50 centímetros. 50 centímetros. Não, os gigantão mesmo dá uns tabão que... Caramba. Já tirou tábua, já que dá 6, 7 metros quadrados, cara. Grande mesmo, cara. Caramba. É bambu que dá 6, 7 metros quadrados. Esterídea. Você acha que esse negócio de rachar o bambu assim é de lá de trás, é tradicional? Bem antigo. É, ué. Ah, é. Ah, esterídea, não sei de quanto tempo não, mas é antigo, viu? Cara, porque aqui no Brasil a turma tece, né, o bambu, sim, né, pra fazer. Aonde que eu vi semelhante que a esterídea, até faço, é nos carros de boi. Em volta do carro de boi tem. Uma esteira mesmo. E aí eles pegam esse bambu aqui, esse bambu, o bambu tudoides, esse verde, racha no meio e mete a marreta no nó. Sim. Eu abro esterídea com bambusa tudoides, que é o mais fino, com marreta. Entendeu? Marretinha de 1 quilo. Mas e daí tá eles certo? Amarram naquelas pau que ficam em volta do carro de boi? Isso, isso. Então é uma esteira mais simples, né? Isso, mas é esterídea. Eu já vi, já... Você já viu já, fazer aqui já no Brasil? Já tive a oportunidade de desmontar uma já num cara. Deixa eu dar uma olhada, está montando, deixa eu ver aí. Mesma coisa, ele falou que faz com a marreta. Entendeu? Já fiz muito isso aí com a marreta. E abre também ela? Abre, abertinha, fica top. Legal. Fica top. Vamos mostrar a casinha agora lá? Vamos. Você é daqueles que fala sem beber água? Oi? Você fala sem beber, igual eu. Caramba, o dia inteiro. Esqueço de beber água. Não, daí vai indo, tá dando sede já, mas... Mas você esquece, né? Esqueço. Falar é mais importante. É, ué. Ah, legal, cara. A gente faz um curso aqui, cara, pra você ver, ó, lecionar e tal. Daí eu faço um negócio aqui do bar sem dono. Que eu encho a geladeira de cerveja e falo assim, ó, galera, vocês anotam ali, eu não sou dono de bar, não. Já anotei no final, vocês me pagam aí, tá? Tudo eu certo. Acho legal isso, eu gosto disso. E aí, você fica descontraído, estabelecer, sabe? Estabelecer o clima de confiança, isso, né, cara? E também, a galera, fica todo mundo certo, ó, bebe a hora que quer, vê ali, fala o que quer, sabe? Aquela coisa assim, mano, fica à vontade, velho. Não precisa ter regra, sabe? E aí, cara, a gente fala o dia inteiro, daí quando chega final do dia lá, em geral, vou fazer um brinde, professor, tá? Daí dentro toma água. Aí que você vai tomar água. Exatamente. Isso aqui é a rocinha do pai, né? É, ué.
assim, orgânica, ele junta tudo, os restos aí, ele vai pôr, hein? Pimentão e abóbora. É, cara, ele falou que tem as abóbora aqui e o javali não tá pegando, cara. Que engraçado, cê, né? Você sabe que teve invasão biológica do javali forte aí, né? Cara, esse eu tô sabendo faz tempo já, viu? O pessoal tá deixando de plantar por conta disso, bicho. Exatamente, e aí ele deixou de plantar um tempo por causa disso, aí agora voltou. Olha que tem umas abóboras, mas não tô vendo nenhuma abóbora. Nossa, as pimenta biquinho? É, ele plantou várias, se... olha só, tá bonito. Tá bonito, tá lindo. O seu pai, ele faz conserva, né? Isso. Ele tá aí, reativou a cozinha aí, eu conversei bastante com ele. A abóbora tá bonita mesmo. É, não vai vingar tudo, por causa da água. Uau. O que vingar, velho. O que vingar, filho. E o javali não tá vindo, cara. Que bom, cara. Porque isso aqui, o javali é um bocado só. É. Não, e ele ficou desanimado aí e tal, não sei o quê. Por causa do javali? Do javali, foi feio. Aí eu falei, pai, a cozinha lá, reativa a cozinha do restaurante tá lá e tal, compra a vidraria, faz conserva, põe doce no pó de vidro, faz um negócio legal aí, começa a plantar de novo. Você é o maior incentivador, né? Cara, mas tem que ser o espaço que o cara tem. Sim. Agora vai ter curso, você vê um pessoal aí, pô, já põe no anúncio lá pra vender os produtos, sabe? Uma coisa vai casando com a outra, assim vai indo. Eu também sou desse jeito, cara. Bota o fogo quando eu vejo a possibilidade. Cara, não é, olha só. O cara tá com tudo olha aqui, né? Aqui. Eu quero ter tempo fazer um ranchinho pra ele ali, ó. Daí eu vou fazer um experimento com um amigo aí, que tá me atormentando, porque eu ponho cimento no bambu. Porque o cimento e a areia, na obra, tem sobrando, sabe? Porque você sabe o que é restinho de cimento? Sim. Põe no bambu lá. Põe... Ah, vai enchendo o bambu. É, vai enchendo pra fazer essa conexão. E o cara tá me perturbando com o negócio de resina de mamona expansiva, que não sei o que, que não sei o que. E aí falando umas coisas, tipo assim, como que você faz pra fazer lá em cima, lá? Eu falei, é fácil, é só pegar um balde com roldano e subir, dois palitos, que não é faz em obra, qualquer obra tem isso. Não, é, mas com a resina e tal. Daí tá querendo provar. Daí eu falei pra você, ó, é o seguinte, você quer provar? Vamos então, na prática aqui. Você vai na prática. Eu vou fazer um ranchinho pro meu pai, de vez eu vou fazer com cimento, eu vou fazer com a sua resina. Só que é o seguinte, você vem, você se autobanca em tudo. Eu só vou dar um prato de comida pra você, tá bom? Eu faço, ó, você, tá bom? Você quer fazer esse experimento? Entendeu? Que eu não tô afim de pagar por experimento que eu não quero experimentar. Tá certo? Beleza? Daí o cara, beleza, Bruno, tô vendo. Não, você é um cara respeitado, você é um cara. Ele quer provar isso aí? Não, ele quer provar, mas daí entrou minha outra parte de engenheiro. É. Daí eu falei pra ele assim, então tá, a gente vai fazer cálculo de custo e cálculo de volumetria. Uhum. Tá certo? Cálculo de resistência físico-mecânica, não tem aparelho. Uhum. Tá certo? De repente a gente pode amarrar, fazer umas conexão lá. Amarra numa árvore, puxa no carro pra ver se solta. Ele curtiu pra caralho. Porra, Brunão. Eu falei, não, se for pra fazer, vamos fazer mesmo, velho. Não vamos ficar de trelelé, não, velho. Entendeu? Não sou bagunça, não, pô. Sou Bruno Salles, cara. Caramba, velho. Ah, E aí ele curtiu. Então, pô. Yeah. Não é, não, tem. As pessoas falam assim, tem experimento em tantas universidades. Mas, velho, o experimento tem que ser na universidade e ser experimentado com a vida. Claro, com na prática. Funcionar. Pra vida funcionar, pra cultura de massa acontecer. Olha aqui, ó. Vai. Bombom milanês aqui, ó. Ah, é esse aí. Esse aqui que é o bambu. Aqui, ó. Esse alicerce dessa casinha aqui foi praticamente feito tudo com bambu milanesa. Entendeu? Eu já tenho pelo menos do ateliê e desse aqui, como ó. Como alicerce? Em vez de ferro, isso? É. Ferro, de compra os estribinhos e faz. É que eu não tenho uma coluna pronta aqui. Ah, eu já tenho pelo menos uns 6, 7 alicerces. Isso aí casa. Você coloca dentro da coluna? Isso, dentro do concreto. Tá dentro do concreto. Entendeu? Esse aqui é o bambu milanês. Isso aqui é uma das coisas mais pesquisadas do bambu no mundo, porque substitui o aço. Nunca tinha ouvido falar, bicho. Entendeu? Aí, bambu, ó, a textura, bicho, passa a mão pra você areia. Ver, ó. Passa a mão aqui, ó. Isso aqui que eu faço na esteride também. Parece uma lixa mesmo. Entendeu? Cara. É isso aí que você faz na esteride, ó. Sim. Tá certo? Aí, ó. E aqui várias esterídeas já, né? É, ué. Aqui a gente vai fazer o chalezinho. Começou aqui, ó. Aqui, ó. Passar no esteride. Olha o coftice aqui, uhum. Entendeu? Esse aqui foi um chalezinho que a gente fez, eu fiz o projeto, e aí a gente fez no curso isso aqui com a galera, né? Desde o contrapiso, sentamos os blocos, fizemos esse painel. O que acontece? Pra fora vai ficar bambu, entendeu? E pra dentro vai ficar massa. Esse painel aqui, eu usei o USB pra ficar de fundo, tem uns esterídeos pregados aí atrás, a gente vai ver. Pra ficar de fundo. E aí você leva esse painel aqui pra rebocar, que isso aqui eu já levo pronto. Normalmente, quando eu faço a casa pra pessoa, na casa das borboletas, não batuba, agora eu tô fazendo, eu prego a esteride aqui e fico o bambu pra fora. Eu venho com calfitice. Pra mim eliminar essa fase do calfitice interno aqui, eu ponho esse cara aqui de fundo. E aqui depois eu já ponho esse cara aqui pregado. Eu já levo o painel pronto. Eu chego lá,
só rejunto aqui e só jogo calcitice então aqui. Então o painel precisa desse aqui, como é que você chama isso aqui? USB. USB, né? Isso, entendeu? Assim, precisa, nesse caso, de pré-moldado para entregar um conto mais rápido. Mas você podia e daí, fazer é, só a casinha com... vai aparecer bambu nela toda. Mas por dentro entendeu? Tem isso aí. E por dentro vai aparecer, não, por dentro vai ser esterídia pregada. Sim. E vai aparecer barro. Tá. Entendeu? Então a pessoa vai chegar no chalézinho de bambu. Quando ela entrar para dentro, ela só vai ver barro. É. Entendeu? Só o telhado de forro de esterídia. E isso aí eu ofereço para a pessoa, o chalé, com um colchão de ar mostrando bambu. Essa que é a sacação. Ah. Entendeu? Vem cá. Peraí, então ó. Vai ficar um colchão de ar aí dentro. Isso. Ah, assim, ó. Tá. Vai ser pregado esterídia. Aparecendo bambu no chalé. Uhum. E depois vai ser pregado esterídia aqui. Aí ficou. Aí dentro tá certo? Fica um oco. Isso. Porque o que acontece? Eu quero vender isso aqui, principalmente pro litoral. Porque no litoral é quente. E aí eu quero que a pessoa entre dentro da casa e não tenha ar-condicionado. A pessoa entra Puts, já. Cara. Então vamos aprofundar esse entendeu? Lance aí. Primeira coisa, né? Pé direito, né? Tem que ser um pouquinho mais alto também, não tem? Isso. Esse aqui tá com uns 3,5 mais ou menos? 3. 3? Só 3? Então, e essa telha que o povo essa fala telha, ecológica, que eu tenho telha, horror. Não. O ecológico, o termo ecológico, é, ecologia é o quê? Estudo da casa. Entendeu? Cara, ecologia, você tá vindo pra etimologia. Ecologia. Mas o pessoal associa a preservação da natureza isso, com isso. Isso, é o estudo da casa. Entendeu? Então, quando ele fala que essa telha aqui é ecológica, houve-se um estudo de resíduo nas fábricas de tetraprac e tal, é. E aí as fábricas e alguns oportunistas fizeram a telha com o resíduo disso. Entendeu? Agora então, falou, uma telha, oportunista. Teve uma telha, é uma telha reciclável, é. Entendeu? Ecológica no sentido reciclável. É certo, né? Ecológico porque no sentido estamos trabalhando com o lixo da indústria. Isso. E eu acho que dá um nome de ecológico pro lixo isso, da indústria. Isso. Não dá, isso, né, bicho? Isso, exatamente. É. Essa telha, ela é super interessante, que ela é isolante térmico. Ah, então agora 50, chegamos. 50% de isolação térmica. Essa telha para bambu é fenomenal. Essa agora, telha é... bonita ela não é, né? Bonita ela não é. E aí o que acontece? Esse chalé, a gente fez a cobertura correndo com a galera, mas esse chalé é a proposta de fazer forro de bambu. Então, o que acontece? Qual que é a proposta do vai dar mais um isolamento, chalé? Né? Isso. Qual que é a proposta do chalé? A pessoa vê o forro de bambu, vê o bambu por fora. Por fora. Ela chegou aqui, barro, beleza. Uma coisa oriental. E tal, não sei o quê. E quando ela olhar para cima, vê o bambu. Sim. Entendeu? Tá certo? Essa que vai ser a proposta do chalé pré-moldado. Só quem estiver olhando de drone é que vai ver isso. Uma semelhança com o brasilítico. Isso. E aí aqui, ó. Aqui a gente testou também. Aqui, ó. Aqui é o bambu que vai ser chumbado com cimento. Aí esse tem cimento. Entendeu? Com ferro, aqui, ainda não tem. Não deu tempo de terminar esse negócio aqui. Ah, mas peraí. O ferro já não tá saindo de lá de dentro? Não. Não? Não. Aqui só tá parafusado aqui, ó. Parafusado ali em cima. E aí tem um ferro saindo lá de dentro, mas não tá com cimento. E aqui... Eu fiz um painel e aí a pessoa pode deixar no alicerce as barras rosqueadas. Ah, que daí eu venho com um painel, só furo na hora e põe. Tá. Entendeu? Eu acho esse sistema aqui mais eficiente que esse. Entendeu? Da barra rosqueada. Da barra rosqueada. Do que fazer o ferro que brota. Do que fazer brota, o ferro, né? Porque daí você tem que chegar com o painel, põe o ferro. Daí tem que esperar secar pra começar Sim, a trabalhar. Sim, esse aí você faz depois. Esse você já faz na hora, já pregou o esterídico e reboca. Isso. Entendeu? Então foi esses métodos testados. Testei, vi esse negócio aqui... do pré-moldado, agora eu vou começar a cair matando em cima disso, porque esses painéis aqui deu para carregar na mão tranquilo, apesar de não estar com esterídia, mas as esterídias não são tão pesadas, não deu para carregar na mão tranquilo. Esse painel aqui, isso aqui foi feito em curso com a galera, sem experiência, né? Sem experiência com bambu, assim, em parte prática, e deu errado uma parede aqui que ficou fora do prumo, a gente conseguiu tirar a parede para fora, acertou ela, não acredito. O piso, acertou ela, pusemos de volta, deu tudo certo. Essa é ótimo. Entendeu? Aqui, eu achei aqui pra trás, aqui, ó, que tem um esterídeo pregado aqui. Pô. Aí, ó. E a casinha vai ficar assim, ó. A gente vai pôr uma ripinha aqui pra tampar o painel aqui, ó. Que isso aí é a costura, né? É a costura. É a costura que você falou, que prega e passa com arame. É que pregaram e não puseram arame. Uhum. Aquelas coisas de curso. Você entendeu? Então, a casinha vai ficar assim, ó. Daí eu vou chegar com ela pronta. Daí chegando lá, eu faço o rejunte. Entendeu? Pega e faço o rejunte. Legal. O tá beiral, certo? Quanto que você costuma... O beiral, né, a gente deixa pelo menos um metro e meio.
Um metro e meio. Um metro e meio. Mas aqui, nesse caso, dá pra fazer com um metro. Entendeu? Nesse caso, o chalezinho aqui dá pra fazer com um metro. E aí, por quê? Porque o bambu é tratado? Isso, o bambu é tratado, tudo certinho. E aí vai ter o rejunte, vai ficar legal. Aí o que acontece? A gente pode ter um problema com as colunas que vão ficar aparecendo. Tá certo? Só que aí, esse beiral de um metro, para não ficar um beiral muito grande e ficar mais caro, a gente faz um beiral de um metro. Se caso, porventura, vier a rachar essas colunas, dá para você vir aqui, passar piche, entendeu? Passa piche, a milanesa e vende a alcoftice. Por cima daí. Isso. Tá, aí vai ficar uma esquina de barro. Esse chalé aqui nem cimento tem nada chumbado. Está chumbado com meia dúzia de barro rosqueada. E nem se mexe. Então ficou alto travado. Essa foi a outra sacação dos painéis pré-moldados, que ele fica alto travado quando ele se junta. Entendeu? Então, aqui você vai fazer algum outro tipo de aqui, acabamento? Aqui não, você tá falando o calfitice mesmo. Calfitice. Daí a gente preenche, quando dá esses buracos, assim, esses gargalos, a gente preenche com calfitice. O calfitice é uma mão na massa total. Com porque certeza. Você pega o calfitice, você faz aqui, modela, daí você quer preencher um buraco desse, você quer preencher aqueles vãozinhos ali da telha com a viga, calfitice, que fica passando as vigas, você pega o calfitice, faz a massa, daí você corta o braço de juta, né, pra fazer um rocambole, 10 centímetros, beleza. Você faz o rocambole. Você pega aqui assim, ó, você corta 40 centímetros de juta, daí você pega e faz, daí fica uma cobra. Uma cobra. Uma cobra da grossura que você quer pôr ali. Sim. Daí você faz hoje, deixa ela secar uns 2 dias, daí depois você vai lá e põe, e ela modela ainda. Ela demora para secar. Ah, com 2 dias ainda dá para modelar. Dá. Escuta, mas aqui, por exemplo, nesse vão, você vai fazer isso ou você vai botar um outro? Não, vai vir esteride até aqui. Ah, tá. Vai vir esteride aqui, vem esteride até ali, ó. Tá, e mas é que aqui trabalho. Não veio, né? Aqui não veio, por exemplo, aqui nesse lugar. Não, como não. É, isso aqui, como é que você vai preencher não, esse vão? Não, vem com um coftice aqui assim, ó. Você vai fazer a cobra do jeito que você falou? Pode ser a cobra ou pode vir com coftice aqui, daí vem com a tirinha de juta, enfiando ela com a espátula aqui assim, ó. E aí depois deixa ela retinha. Tá, porque aí pode ficar um oco aqui dentro, não tem problema. É isso? Pode, não, aqui a gente fecha tudo. Fecha tudo. Fecha tudo. Fecha tudo. Não, aqui tá muito pequenininho pra ficar oco. Tá. Entendeu? Ô Bruno, você consegue falar de custo pra isso aí ou é muito cedo? Cara, ainda? O custo tá saindo hoje pra esse chalezinho. O que acontece? Eu quero que o cara faça pra mim o alicerce, um pedreiro. Já tem que estar pronto. Entendeu? Já tem que estar pronto. Eu só vou fazer o resto. Tá saindo em torno de mil reais o metro quadrado, só que eu levo os painéis, levo a estrutura do telhado. A pessoa tem que comprar a telha. Eu calfito pra pessoa e faço o rejunte. Entendeu? Só que daí os acabamentos de pintura, acabamento de piso... É, a porta e janela a pessoa tem que dar também. Uhum. Isso aí é com ela, entendeu? Tá. Então, tipo assim, tá sendo um pré-moldado em que entrega os painéis de esterídia calfitado e toda a estrutura do telhado com forro de esterídia, entendeu? A telha ela tem que comprar, a porta e janela e acabamento também ela faz. Sim. Entendeu? E no meio desses painéis de esterídia eu já consigo embutir a elétrica e a hidráulica. Se ela quiser externo, beleza. Se ela quiser interno, eu já deixo já o cano passando e o conduíte passando com um araminho ali, com um fiozinho, pro cara vir só puxar o fio. Sim. E já é. E comparando com o custo de uma construção convencional, sai similar? Quase o mesmo preço. Quase o mesmo preço. O mesmo preço das construções de madeira. Com a vantagem que tem isolamento térmico. Isso. O acústico também não? Não, acústico só se a pessoa quiser encher de terra por dentro ou acústico alguma coisa. Acústico não, não. Não, acústico não dá. Acústico envolve densidade, né? Tá. Entendeu? Mas a isolamento térmico, sim. Sim. E a questão da matéria-prima ser de recurso renovável, né? Sim, claro. Né? E aí esse é um puto argumento. É, o que eu tenho escutado falar, que muita gente que mexe com esse lado do turismo em alguns lugares aí conhecido aí, querem chalés diferentes, querem formas diferentes, querem construções diferentes, porque é atrativo. Claro, esse né? Agrega um valor. E aí o que acontece? Isso aqui é o quadrado. Mas a gente pode fazer até chalé redondo. As esterídeas permitem envergar, né? Dá pra fazer então, redondo, tem, cara. Tem várias versões. As versões de telhado com esterídea que dá pra você fazer de... Né? Essa manta maçaricada a gente recomenda pra fazer o telhado de esterídea. Eu vou começar a fazer o teste. Mas dá pra fazer 5% de inclinação e dá pra fazer curvo. Pra fazer telhado. Entendeu? E isso aí é um chamariz pro... Nossa, Vai, todo mundo quer ficar num chalé diferenciado.
com certeza. Entendeu? Né? Você falou de hidráulica elétrica externa, né? Eu gosto muito dessa ideia, porque facilita na hora de você... Cara, esse negócio de interno já morreu faz tempo. Então era isso que eu queria escutar de quem já tá morreu, mexendo. Já morreu faz tempo. Dá licença. Já morreu faz tempo. Pega meia cana de bambu, racha o bambu no meio e tampa. Eu já fiz isso demais. Cara, já morreu faz tempo. É. Já morreu faz tempo, porque esse negócio de interno... E aí um só fez, trabalho, aí o outro vai fazer... É só trabalho do trabalho. É pra esconder aquela coisa suja, né? É, hoje em dia tem tinta de cobre, você pinta aí, fica uns copos com um negócio bonito pro externo. Já vi umas construções com os conduítes que você faz ornar, né? Na decoração. Hoje já tem tecnologia pra isso. Você pinta com corzinha diferente. Isso, cara. E aí as pessoas ficam ainda, não, que tem que ser, que tem que... Eu falo, beleza, tudo bem. Depois, então, se quiser fazer manutenção, quiser puxar uma luz, quiser fazer não sei o quê, você tá lascado. Afora que quando às vezes você vai fazer um furo na parede, você encontra com o cano d'água, né? Não é? Aí é a merda. Nossa perfeita. Né? É um cara fazer manutenção na casa, é, né? É, que não conhece. Tem algum cano pensando, não, acho que o cara pôs ali. Daí vai ali, pô. Nossa senhora. Daí vira aquela... Não quero pra arrumar um pouquinho. Desarrumou. Começa a virar um círculo, né, de... Bruno, vamos falar, acho que a gente já conversou bastante, você vai falar mais? Vou mostrar um negócio pra você aqui. Algo mais? Esse menino não para de falar, gente. Ó, que bom. Tem aqui, ó, a gente fez um buraco aqui, até a tela aqui. Caraca. Isso aqui vai ser uma bacia de evapotranspiração para tratamento de esgoto. Você nossa, tá, mas essa fundura... Toda? Tá vendo essa terra aqui que sobrou aqui? Sim, ó? Vocês vão usar. Essa terra a gente já usa para fazer a cofutice, entendeu? Os rejuntes e tal. Vai sobrar, né? Vai sobrar. É. Daí o que sobra a gente faz canteiro, faz algumas outras coisas. Né? Mas eu gosto de fazer esse casamento, tratamento de esgoto, já fiz várias vezes. Não, fundamental isso aí. Isso é... Tratamento de esgoto, essa que tira consciência terra, do que a gente faz com nossos dejetos é fundamental, cara. Sim, sim. Isso aí é o começo, é o fio por onde tem que puxar. Sim, pra onde e que esse vai chalezinho ficou bem localizado aqui, eu quero terminar ele. A gente tem um plantio aqui de Nendrocalums, tem uns 40 aqui, entendeu? Aqui em volta tudo dele, tá certo? Cara, isso aqui então não é canela de velho? Oi? Isso aqui não é canela de velho? É, né? Muito no sítio. Tô vendo, muito, muito. Um santo remédio isso aí. Pois é. Esse é o que mais tem no sítio. Daqui a pouco o bambu ganha de canela de velho, mas canela de velho é o que mais tem. É, porque ela precisa de luz, né? E aí, a gente fez isso aqui... E aqui, futuramente, né, com o chalezinho pronto, aí tudo. Aí dá pra você botar pras pessoas dormirem aqui no curso, sim. Né? Sim. E aí eu quero, com essa florestinha de Dendrocalums aqui, né, cara, vai ficar um espaço bem, né, com Buda ali na frente. Bem terapêutico. Né, é o que a gente quer, é o que a gente propôs aqui, a criar aqui no sítio, né? É mostrar essa tecnologia do bambu junto com os plantios de bambu, né? Esse ano agora que eu vou ficar mais pra cá, eu vou fazer o viveiro. Tem muita gente querendo esse negócio de poupança verde. Quero ver se você vai conseguir ficar aqui, Bruno. Vou sim. Vai? Vou sim. Você vai ver. Tô te desafiando, mais ou menos, cara. Mais ou menos, porque eu já vou conversar com dois clientes essa semana já pra acertar o orçamento de outras obras pro ano que vem. Mas são obras menores. São obras mais orgânicas. Rápidas. É, menores, diferente. Né? Então a gente tá se acertando aí pra gente ver se a gente faz. Ô Bruno, mas a intenção é ficar. Vamos falar dos contatos, onde que as pessoas te acham? Ah, sim. Então, vocês podem... eu tenho o Facebook, Bambu Mantiqueira. Né? No Instagram tá Bruno Salles Bambu. E tem o WhatsApp também, né? Você telefone. Quer dar o WhatsApp? É 012-997-95-1043. Tá certo. E é você mesmo que conversa. Eu mesmo que converso, eu mesmo que gerencio. É, não tem robô nem secretário. Não tem, porque eu falo demais e tal, entendeu? Você precisa dar vazão pro seu falar também. Eu gosto de falar mesmo, gosto de explicar, gosto de falar com a pessoa. Uhum. Se a pessoa gostar, beleza, se não gostar também, vai atrás de outra pessoa. Sim, com certeza. E é isso aí, e não tem erro não. Porque daí a gente acaba explicando que nem eu recebo pessoas aqui, então eu conheço o sítio. Então, para falar das instalações, falar de tudo do sítio, nada melhor do que eu mesmo, né? E hoje a tecnologia do WhatsApp, o negócio de áudio, nossa, cara, que dali resolve, né? Puta, que dali tira a gente dos dedinhos, teclados, né? Tá doido, tá maluco. Bruno, a gente conversou bastante, eu acho que tá um filme legal, falamos muito, acho que é suficiente. Vamos encerrar? Vamos. Então, eu agradeço você ter doado seu tempo para compartilhar a sua experiência. Beleza? Muito obrigado. Eu acho que muitas pessoas vão poder usufruir das suas informações. Sim, sim. E desdobramentos no futuro também, de encontros e trocas. Com certeza.
Beleza? Estamos aqui para somar. Obrigado, beleza, Bruno. Chico? Eu que agradeço. Valeu. Valeu, galera. Aí, ó, vamos mostrar ali o... Tem alguma coisa que ficou para trás? Só esse kit interessante aqui para finalizar, ó, barriga de Buda. É um bambu super ornamental. Ah, então é barriga de Buda. É, ué. Ah, porque ela é gordinha, né? É, ué, ela vai enrugando, olha, uhum, as primeirinhas lá. Sim. Que lindo. Por isso que chama Buda, que você falou. Sim, sim. Agora que eu entendi que você falou barriga de Buda, é agora que eu entendi.